Ximenes, tudo bem, Ximenes? Tudo bem, e você como vai, Kátia? Tudo ótimo. Olha, ele é especialista nos importados Volkswagen. Seguinte, Ximenes, cliente chega aqui, você consegue tirar todas as dúvidas sobre qualquer importado da marca, né? Claro, claro. Participamos de vários treinamentos, estamos aqui hoje, assim, preparados para tirar todas as dúvidas e apresentar os melhores veículos da Volkswagen a nível Brasil, não? Aliás, a nível mundial, não só Brasil. Hoje você vai me mostrar o quê? Vamos começar com o Jetta, hein? Ah, um dos queridos. No programa de hoje nós vamos conhecer o Jetta. Ótimo. Um produto fantástico, um dos nossos recordes de venda na linha de importados. Vamos fazer best drive? Vem com agora, a gente. Vamos lá. Kátia, não sou mágico, mas vou te mostrar um segredo desse veículo. Vamos lá. Tente abrir a porta. Não consegue, não, correto? Não, de jeito nenhum. Estou sem chave. Basta apenas um leve toque e eu consigo abrir a porta. Opa, explica isso pra gente. Esse carro tem um dispositivo chamado CASE, uhum, onde não há necessidade de você ter a chave em posse, na sua mão. Você pode estar com a chave numa bolsa, no seu bolso ou numa pasta de trabalho. Certo. Basta estar a 1,5 metro do veículo que você consegue abrir, fechar a porta, fechar os vidros. E a praticidade continua na hora da partida. Não há necessidade de ter a chave no contato. Basta estar próximo a você e apertar um botão. Pronto, o veículo está funcionando. Já quero chamar a atenção para esse modelo com interior caramelo. Olha, elegantíssimo, show de bola. Preparada, Kátia? Opa, vamos lá. Nós vamos ver esse veículo. Ele vai de 0 a 100 em 7,2 segundos. Preparada? Ah. Preparadíssima. Vamos lá. Controle de tração ativo. É muita potência, Kátia. Olha isso. Ximenes, agora me fala um pouquinho mais sobre pedal shift. Explica as vantagens. Ok. Pedal shift é um item hoje necessário, principalmente para segurança. E também é um item de muita esportividade. Uhum. Por que eu falo segurança, Kátia? Porque não há necessidade de você tirar a mão do volante para ficar toda hora trocando de marcha. Porque esse é um veículo Tiptronic. Você pode bater a alavanca para o lado e você trocar de marcha na medida que você quiser. Uhum. Só que aqui não. Você pode ter um item a mais, trocando as marchas pelo volante. Nós estamos em drive 2 com o veículo agora. Se eu quiser reduzir para a primeira, é possível sem tirar as mãos do volante. Basta um toque, estou em primeira marcha. Toque da mão esquerda, ok? Se eu quiser passar para a segunda, estou andando com o carro, um toque na mão direita, eu estou em segunda marcha. Se eu quiser terceira marcha, um toque, estou em terceira marcha. Simples assim. Desse veículo, Ximenes? Muito econômico, Kátia. Esse veículo chega a fazer 14 km com 1 litro de gasolina. É super econômico. Tem uma tecnologia chamada downsize, um motor de menor cilindrada, só que com maior eficiência por sistema de turboalimentação, tá? Portanto, ele tem muita força, toda essa potência que podemos observar agora há pouco, só que com consumo fantástico. Tem veículo 1.0 que não atinge essa marca. Maravilha! Agora é o seguinte, me apaixonei como toda pessoa que faz um test drive. Eu sabia. Quero levar. A partir de quanto? Esse veículo aqui, que é o Jetta TSI, nós conseguimos ele a partir de R$89.990, uhum, tá certo? Mas eu tenho o Jetta na loja, inclusive em promoção, que você consegue a partir de R$69.990, que é o Jetta Comfortline. Também 6 velocidades, automático, tá certo? Caso você tenha tempo e possa aguardar, eu tenho também para encomenda o mecânico, tá certo? Jetta também tem mecânico.
O nosso veículo mecânico ele vai partir de R$64.290. Perfeito. Se eu quiser financiar, você está com uma taxa especialíssima. Bem lembrado. Eu tenho uma taxa hoje, somente para essa semana, de 0% para Jetta. Tá? Acredite! É inédito. É inédito. Nunca tivemos. Desde o lançamento, é a primeira vez que temos taxa de 0% para o Jetta. Acredite e aproveite. Para fazer um test drive como esse, ou até mais detalhado, é só vir aqui para Tempo Volkswagen. É isso, Ximenes? Com certeza. Teria o maior prazer. Venham conhecer o veículo. Muita tecnologia embarcada, sensação maravilhosa, muita esportividade, vocês vão adorar. Com certeza você vai se apaixonar. Quer anotar o telefone? Agora. 2117-2000. Quer vir direto para cá o endereço? Avenida Orozimbo Maia, 1150, bairro Cambuí, Campinas. Venha, Tempo Volkswagen. Seminovo de qualidade, levanta a mão. Opa, eu quero Bottini. Quem quer um seminovo de qualidade, levanta o dedão. Dedão Bottini. Então clique aqui, ó, navega em clicarseminovos.com.br. Você vai encontrar vários carros, muitos modelos, uma grande variedade, todas as marcas. As melhores lojas de Campinas e região estão por aqui. E tem muita foto boa, Bottini. Claro, só fotos em alta definição, contato, tudo que você quiser para fazer o melhor negócio em clicarseminovos.com.br. Agora sim, chegou a vez da Bahamas Veículos. É uma loja tão tradicional, gente, que aqui em Paulínia já é ponto de referência. Ali perto da Bahamas. E ela tem duas lojas, né? Vocês têm duas lojas aqui, né, Alexandre? Duas lojas aqui no centro da cidade, na Avenida José Paulino. Você é bem-vindo, vem pra cá. E é uma loja, olha, que tem muita qualidade, tem procedência. Os carros, você entra na loja, você já vê a qualidade. O que surpreende, né, Alexandre? Carros bem cuidados, né? Bem cuidados. A Bahamas está há 28 anos aqui no mercado de Paulínia. Lembrando que ela é a primeira loja de Paulínia. E a loja que mais vende. Lembrando, novamente, que 70% dos nossos clientes já são clientes Bahamas. Ou seja, o pessoal que traz o pai, fideliza, a mãe, né? Tio, o amigo, parente. Porque aqui você é bem atendido. É confiança, sinceridade, credibilidade. Quem compra uma vez, indica para um amigo, que indica para outro amigo. Vem para cá, faz um bom negócio e compra sempre. Comprei um carro aqui, vou trocar de carro, troca aqui de novo, é isso? Troque de novo. E ó, nessa semana eu vou te dar documento grátis. Qualquer carro que você olhar do pátio, pode ligar aqui e falar que você viu na TV, você vai ganhar o documento gratuito. Ó. Palminha para o Alexandre. Transferido pro seu nome. Arrasou, você é cliente do Portal Auto Shop e arrebenta, né? Então vamos para a loja, vamos conhecer um pouquinho mais o que você preparou para a gente. Vamos lá. Um carro difícil de encontrar, uma Fiorino 1.4 2004. Essa Fiorino de 17 mil, vou te fazer 14.990. Contão. Entrada 48.399. Aprovamos o seu cadastro por telefone. Então, ó, presta atenção, para o que você está fazendo. Certo. E ligue agora, 3833-5100. Ou 3844-9200. Tem uma equipe especializada aguardando você ligar. O atendimento daqui é nota 10. 10. Tem o site também da loja. www.bahamasveículos.com.br. E clicar seminovos.com.br, você vai adorar o site. Tá 100 de ofertas para você, mais de 2 mil ofertas para você. Vamos pro pátio. Vamos lá. Então tem utilitário, tem Honda Fit também bonito, tem um Peugeot lá com precinho, hein? Campeão, hein? Esse Peugeot 2010 descontaço, Vanessa, de 21 mil. De 22 por 19.990. Olha. Ou entrada e parcelas de 399 por mês. Muito. Você tá precisando de um carro popular, quatro portas para família? Tá aqui com parcela de 399. Qualidade é indiscutível. Vem para Bahamas Veículos aqui em Paulínia. Este Gol aí, muito conservado, cara de novo, hein? É zero quilômetro, é isso? Zero quilômetro, tem 5 mil quilômetros esse carro, 2013. Esse carro de 31, vou te fazer 28.490. Ou entrada, 543 por mês, aprova o seu cadastro por telefone ou pega o seu usado na troca com a melhor avaliação do mercado. 2013, já emplacar documentado, já economiza na documentação, economiza, né? É um carro de 37.000 quilômetros, você vai pagar 28.490, já leva documentado, 5 mil quilômetros é zero quilômetro ainda. Tem que usar a cabeça, né, Alexandre? Claro. Comprar com qualidade, economizando, Bahamas Veículos. Qualidade, e olha Bahamas. Só o pátio. Essa Saveiro, hein, Alexandre? É uma Saveiro Cross 2013, completa, com couro, controle de som no volante.
top de linha. Você tá procurando um carro desse, é difícil de encontrar, hein, difícil? Vanessa? Difícil? Seminova, assim, é difícil. Esse carro tem 15 mil quilômetros. Vai sair rapidinho. Gostou? Vem pra loja correndo, porque vai rápido. Uno também muito econômico, muito conservado. Tem Celta pra você no pátio. Carro família, Palio Candy também tem, completa 2010. O que mais, Alexandre? Meriva? Logan, 2008 completo. Esse Bora, 2007 completo. Aí lá no fundo, uma Scenic, 2007 também completa. Essa Strada Adventure in Locker, 1.8, completinho esse carro. Lá no fundo, o Honda Fit 2007, câmbio mecânico, completinho. Você está procurando um carro desse? Automóveis difícil de encontrar no mercado, Vanessa. 2007 completo, preço muito bom. EcoSport também, vermelho, é difícil de encontrar, hein? Difícil. Esse carro de 27, Vanessa, patrão autorizou fazer 24.990. Arrebentou. Ou entrada, 48.635. Para você, cliente Bahamas. E ó, com todas as garantias, Bahamas Veículos. Muito bom, gente. Aí você fica vendo alguns carros aqui, você fala, ah, deve ser caro, não é? É tão barato, porque é com a qualidade, com a procedência. E outra, eles aceitam o teu carro com parte de pagamento, né, Alexandre? Sim, claro. E aí, pode vir que é a melhor avaliação do mercado. Moto também aceita moto. Moto também aceita. Barco, galinha, cachorro, papagaio. Vem negociar, pode vir pra cá. Vai. Aqui é o melhor negócio, tá aqui na Bahamas. Vem tomar uma aguinha, um cafezinho e vem mais. Tem mais promoção pra lá, é isso? Tem um monte de promoção, Vanessa. Vai mostrando o pátio. Esse Vectra é um Vectra 2000 completo, 2.2, automático. Carro também difícil de encontrar. Quer um carro mais usadinho? Uhum. Paraty 97 completa, duas portas, ar, direção, vidro trava. Você quer um carro importado, barato, top de linha? Passat 2005, esse carro é Tiptronic, automático, turbo, completaço, Vanessa. Muito bom. Quer saber o preço? Quer saber mais do carro? Entra no site, né? Bahamasveículos.com.br ou clicar em seminovas.com.br. Pode preencher o seu cadastro no próprio site Bahamas, pode preencher seu cadastro e a aprovação lá é automática. Se você me manda um e-mail, eu te retorno em seguida. Muito bom, atendimento nota 10. O endereço daqui então, Alexandre? Avenida José Paulino, 1331, centro, ao lado do Banco do Brasil. E o telefone? 3833-5100 ou 3844-9200. Para o que você está fazendo e liga agora. Então corre, Bahamas Veículos vem em Paulínia. Eu adoro o jeito que o meu carro fica quando ele está encerado, mas ele fica sujo tão rápido que eu não quero dirigir em qualquer lugar. Por sorte, eu descobri o novo Armor All Extreme Shield Wax. Não só dá um incrível brilho, mas também cria um escudo protetor que é tão poderoso que ele realmente repele poeira pesada. Ceras de outras marcas podem realmente grudar a sujeira no seu carro. Armor All Extreme Shield Wax é feita de uma revolucionária fórmula que realmente repele sujeira e poeira. Também tem uma tecnologia avançada para que a água remova facilmente a sujeira. Com o Armor All Extreme Shield Wax, além de o seu carro pegar menos sujeira, ele alcança uma limpeza melhor. E olha só como ele reage à lama em relação às outras marcas. Incrível! Mantém meu carro com um brilho lindo e dura mais. Com a incrível fórmula de Armor All, você não precisa esperar para secar. Agora eu realmente posso curtir meu carro, porque eu sei que está protegido por Armor All. Novo Armor All Extreme Shield Wax, proteção do jeito de Armor All. Eu chego aqui na Up Veículos, tem cliente fechando negócio na loja. E eu sei que você faz questão de provar para esse cliente a qualidade dos seus veículos. Fazemos questão, Kátia. A Up Veículos, graças a Deus, vem crescendo bastante. Mês passado, recorde de vendas. Sábado passado, recorde de vendas. Graças a você que está aí, que tem assistido esse programa Portal do Shop com a gente. A nossa parceria que tem sido excelente. Temos trabalhado firme para trazer o carro que você aí está querendo, que cabe no seu bolso, de qualidade. Qualidade que a gente sempre bate forte aqui na Up Veículos. É o nosso carimbo mesmo. Carros de qualidade, carros periciados. Puxamos a vida inteira de todos os carros que passam aqui na loja. Queremos saber se ele é de leilão, se acha assim remarcado. Não entra, só carro de primeira aqui dentro. Olha, as ofertas são muitas, nós vamos mostrar algumas. Vamos começar? Vamos lá, vamos começar com tudo. Ofertinhas da semana. Esse é um Corsa Sedan Premium 2010. Direção hidráulica, conjunto elétrico, um Corsa lindo, porta-malas, grande, carro sedã, quatro portas, cabe para a família. Entradinha, mais 48 parcelas de R$ 549,00. Tá, Katia, excelente. Essa entrada, sim, pode ser o seu carro seminovo. Pode ser seu carro seminovo. Corolla, o nosso carro-chefe, como sempre aqui. Corolla, a gente vende demais na loja. Esse é um XLI 2004. Corolla é completo, né? Ar, direção, vidro, trava, super completo.
preço desse carro normal, 26 mil a média dele. Vamos certo. Fazer ele para essa semana para você do Portal Shop, 21.990, Kátia. Arrebentou, hein? Por isso que tá vendendo demais. Se quiser conferir todo o estoque, tem o site. Sempre tem o site, www.upveículos.com.br ou www.clicarseminovos.com. É isso aí, você já conhece, né? A gente já tá chegando em outras ofertas. Hoje tem muitas, vamos muitas lá? Muitas ofertas, como sempre, Kátia. Esse é um Fiesta hatchback 1.6 2012 completo, ar-condicionado, direção, vidro, trava elétrica também, entradinha mais 48 parcelas de R$629. Dá uma olhada que bonito que tá esse Fiesta. Olha, sempre lembrando, qualidade garantida de todos os veículos, tá? A gente já pode olhar, inclusive, esse Uno aqui, né? Esse Uno tem vendido demais, um atrás do outro, é um Uno Evo Vivace 2013. Uhum. Olha que beleza. Novo, que tá, né? Esse carro. E esse carro é o seguinte, você que tá sem dinheiro para conseguir uma entradinha aí, zero de entrada. Opa. Dá para fazer esse carro sem entrada. 48 parcelinhas, você não vai acreditar. Manda. R$699. Com nada de entrada? Nada de entrada. Um carro super bonito, um Uno, já um design novo. Uhum. É um carro excelente de venda, todo mundo tá querendo, cara. Meu amigo, 2013, é para chamar de novo, exatamente. Hein? Exatamente. Não tem. Bom, no frisar, mercado, né? É 2013, é zero de entrada. Venha conferir esse carro porque ele é bacana. Todo mundo gosta com dele. Com certeza vai dar briga, então venha logo. Vamos para mais oferta? Vamos sim para mais ofertas. Esse é um Corsa Classic 2003. Tá? Uhum. Um Corsa Classic 2003, já vem com teto preto, você que gosta de um carro com teto preto. Legal. É um carro quatro portas também, a gente gosta sempre de frisar isso porque sai muito, você que também tem gente na família, criança, esse tipo de coisa. É uma comodidade quatro portas, com não é certeza, verdade? Com certeza, com certeza. Preço desse carro médio, 15 mil, vamos fazer uma super oferta para essa semana, para você que está assistindo o Clicar Seminovos Portal Auto Shop. De 15 mil por 11.990. Meu amigo, é ofertaça, é para levar agora, é oportunidade. Enquanto o Zé vai rodar um pouquinho aqui pelo estoque, a gente já vai pensar em mais oferta. Vamos lá, o que você preparou? Preparei esse para você agora, hein? Um Gol G5 1.6 2012 prata completaço. Ar-condicionado, direção, vidro elétrico, trava elétrica. Entrada, mais 48 parcelinhas de R$619. Sim, você quer vender o seu carro? Pode trazer para cá também, né? Pode trazer para cá, a gente vem, tenta fazer uma super avaliação no seu carro. Vamos fazer, a gente faz aqui uma consultoria, como a gente fala. Bota o cliente atrás da mesa, mostra no computador quanto que vende o carro dele, qual que é a média de mercado, o que a gente pode fazer, mostra a qualidade do nosso carro, vê a qualidade do carro dele também, esse tipo de coisa. Vem para cá, vem fazer uma consultoria. Você que não conhece a nossa estrutura vai gostar, eu tenho certeza. Isso te passa segurança e tem mais oferta. Vamos lá? Tem mais oferta sim. Esse é um Gol G5 1.0 preto completo. G5 1.0 preto completo, tá? É um carro 2011 com ar-condicionado, direção hidráulica, conjunto elétrico, vidro, tudo, enfim. Esse Golzinho, entradinha mais 48 parcelas de R$549. Um carro quatro portas também, é importante frisar. Bonito, não tá, Kátia? Bonito e desejado, viu? A parcela tá excelente. Já vamos fechar no Corolla? Vamos fechar no Corolla para finalizar. Um Corolla segue 2009. Corolla é super completo, a gente já falou, acabou de anunciar um aqui atrás que era um pouquinho mais antigo. Esse é um 2009. Ótimo. O preço dele é o segue, tá? O segue é aquele top com painel de madeira, etc. 53 mil o preço médio dele por R$47.990. Parece brincadeira, mas não é. Vem aproveitar. Para quem quer ligar, vamos passar o telefone? 2512-6565. Vem aqui, Rua da Abolição, 406 na Ponte Preta. A gente não consegue acessar tudo. Venha, acesse o nosso estoque www.upveículos.com.br ou www.clicarseminovos.com.br. Aproveite, é sucesso de vendas e não é à toa. É Up Veículos. Venha conhecer a gente. Quer trocar de carro e não está encontrando? clicarseminovos.com.br. Se liga nas ofertas. Ford Ka 1.0 8 válvulas 2010, de 19.500 por 16.990. Peugeot 307 Feline 2.0 2008, de 28.490 por 24.990. Fiat Uno Vivace Evo 2013, de 23.590 por 20.790. Saveiro Cross 1.6 2012, de 40.990 por 38.990. Não perca tempo, o seu próximo carro está aqui. clicarseminovos.com.br. Bom, a partir de agora vamos falar de opção mil veículos aqui na Avenida Doutor Moraes Salles, ou seja, vamos falar de oportunidade de compra de veículos, né, Moisés? É isso aí, olha, mais um recado para você. Você tá aí no celular,
canso de falar isso assistindo o programa. São muitas ofertas, são diversas lojas, mas presta atenção e fala assim: ah, meu amor, não dá. Dá. Com a esposa, dá. Agora, dá. Presta atenção, chegou a hora de você comprar o seu carro com a menor parcela do mercado e com o melhor preço à vista. Então, cutuca o maridão e vem para a Opção Mil. Preste atenção nas ofertas antes, assim você já vem decidido qual é a primeira oferta do dia. Vamos lá, Corsa Sedan modelo novo 2006 Max, tá? Ele tem direção hidráulica e conjunto elétrico. Ele está saindo apenas R$17.990. Ou você dá uma pequena entrada, mais 48 parcelas de 4,59. Olha só, promoção excelente. O maridão gostou, a esposona também? Então venha buscar. Agora você quer uma outra opção, ainda não é este carro que você procura? E aí, Moisés? Vamos lá, você que está querendo um Fiesta Sedan, temos esse aqui, ó, 2010 1.0 Flex. Ele tem ar-condicionado, direção hidráulica e conjunto elétrico. Ele é o único dono, o carro está impecável, tá? Ele está saindo apenas R$25.990 à vista. Certo. Ou você dá uma entrada mais 48 parcelas de R$5.99. Muito legal. Aí você fala, este plano que vocês falaram aí na TV não dá para eu pagar. Então vem negociar, tem que vir sentar com os vendedores. É isso aí, olha, de repente você tem um carro de menor valor para dar como entrada, traz para cá, a gente faz uma super avaliação, tá? De repente também tem uma moto, quer pôr a moto no, como parte de pagamento, uhum, a gente pega também. A família cresceu, tem moto, não dá, né? Então um carro, ó, bem-vindo para você. Agora, quer uma outra opção de carro? Aqui tem várias, nós estamos na Opção Mil, então são várias opções para você. Manda a próxima, Moisés. Vamos lá, quem está procurando uma mega oferta, presta atenção no preço desse carro. Essa é uma Scenic 2002 RT 1.6 completa, tá? Ela tem ar-condicionado, direção hidráulica, vidros e travas elétricas e som, tá? Ela tá saindo apenas, olha o preço, R$12.990. Muito barato. À vista, R$12.990 à vista. Agora, se você quiser financiar, também dá. Você vai dar uma pequena entrada, mais 48 parcelas de R$3.79. É um carro confortável, espaçoso, né, Moisés? É um carro família. Alto, um carro espaçoso para você realmente viajar gostoso com sua família, você merece, né? Agora quer um outro carro? E aí, qual é o próximo? Vamos lá. Essa é uma Palikandi Adventure 2014, com apenas 1.000 quilômetros, tá? É zero. Zero, é praticamente mesmo. Zero. Uhum. E outra coisa, documentada já, não tem que pagar IPVA. Emplacada. Já tá documentado. Ela tá saindo apenas R$54.990. Só de documento economizando R$3.000, tá? Ou você dá uma entrada mais 60 parcelas de R$1.059. Lembrando, sim, tá? Que essa entrada pode ser parcelada no cartão de crédito ou no cheque. Facilita, né, Moisés? Não tem desculpas, não. Quer comprar o seu carro? Então vem para a Opção Mil, porque aqui sai negócio. Passa só um telefone rapidinho da loja. Vamos lá, o telefone aqui é 19-3251-0091. A loja fica aqui na Avenida Dr. Moraes Salles, número 2110, sentido Souzas. Ou se não, nossa loja virtual. www.opçãomil.com.br. São mais de 300 ofertas. Muitas ofertas. E você pensa que acabou? Nana, Nina, não. Mostra pra gente essa oferta. Você tá querendo um carro zero? Sim. A pronta entrega? Tá aqui. Classic 2013, zero quilômetro, tá? Ele tem direção hidráulica e tá com IPVA pago já. Opa! Tá? Ele tá saindo apenas R$25.990. Ou você vai dar uma pequena entrada, mais parcelas de 499. Você vai andar de Classic 0 km com parcelas de 499. É muito barato. Fácil demais, tá? Agora, para finalizar, dá uma olhadinha nesse carro. Vamos lá. Esse é um Chery QQ 2012, 4 portas, completíssimo, inclusive sensor de estacionamento, tá? O carro está impecável. Com sensor de estacionamento, ar-condicionado, direção hidráulica, ele sai apenas R$20.990. Com R$20.990 você pega um carro completo 2012, ou você vai dar uma pequena entrada, mais 48 parcelas de R$498. Um carro compacto, fácil para estacionar, as mulheres vão adorar. Agora só um recadinho, gente, fica aí porque daqui a pouquinho tem mais Opção Mil para você, vale a pena esperar. É isso aí, vem para cá. Quem quer um seminovo de qualidade, levanta a mão. Opa, eu quero Bottini. Quem quer um seminovo de qualidade, levanta o dedão. Dedão Bottini. Então clique aqui, ó, navega em
clicarseminovos.com.br. Você vai encontrar vários carros, muitos modelos, uma grande variedade, todas as marcas, as melhores lojas de Campinas e região estão por aqui. E tem muita foto boa, Bottini, claro. Só fotos em alta definição, contato, tudo que você quiser para fazer o melhor negócio em clicarseminovos.com.br. Veículos está com um pátio cheio de ofertas. Quantas oportunidades, hein, André? Muito carro com preço bom. Às vezes a pessoa acha que até que eu estou passando o preço errado, mas não é, o preço certo. Ó, presta atenção, você que tem uma família, quer um carro barato, eu vou oferecer para você esse Renault Clio aqui, ó. Ele é 2001. Certo. Ele é sedã. Uhum. Ele é 1.6, esse carro está muito conservado. A gente percebe. Ele tem ar-condicionado, ele tem direção hidráulica, ele tem vidro elétrico, ele tem trava elétrica, ele tem roda, farol de neblina. Olha, se eu for começar a falar muito, ele tem airbag duplo esse carro. Que show! De 15.990 por 11.990. Por 11.990 você leva um carro para sua família. E mais, a parcelinha que eu tô vendo aqui, tá certo ali, André? Tá certo, é R$310 em 48 vezes com uma pequena entrada. Maravilha, parcelinha de 310, você nem percebe que tá pagando e tá levando um carro para sua família. Aliás, quero que você preste atenção aqui, ó, na bola branca. Ó, carro que tem bola branca. Branca é oferta, ó, detalhe, 1.8 flex. Isso daqui é raro no mercado, é 1.8 esse carro. Ele é 2005 com preço de 1.0. Corsinha, tá aí pra você. Tá lindo, maravilhoso, impecável. Todos os carros muito bem cuidados. Ótimo. A gente cuida muito do nosso carro. Você pode ver que não tem um risco, não tem um arranhão. Todos de procedência garantida. Isso é importante. O carro em perfeito estado de conservação. Esse carro de 19.990, eu vou fazer ele por 17.490. 1.8, hein, meu amigo? Você vai me dar atenção. Uma pequena entrada e mais 48 parcelas de R$449. Esse, você está gostando da parcelinha? Aí você fica se perguntando, e essa pequena entrada? Tem facilidade na entrada? 5 vezes no cartão sem juros, sua moto muito bem avaliada, seu carro na troca muito bem avaliado. Vamos para esse Peugeot 307, 2009, Presence Pack. O que é o Presence Pack? É o pacote top de linha dele. Ele tem teto, ele tem banco de couro, ele tem farol de neblina, roda de liga leve, ele tem computador de bordo. Que show! O carro é impecável, 2009. Esse carro de R$33.990 por R$27.490. Arrebentou na oferta. Aí você vai perguntar, como que você consegue vender barato? Quero saber. Compra barato, vende bastante, ganha um pouquinho, mas ganha sempre. E exatamente. Ganha cliente, a confiança do cliente que é o giro der. Do seu estoque que com é grande, certeza, né? Com certeza, é rápido. Ele explicou, isso é legal, viu? 48 parcelas de R$629. Isso você vai pagar num carro popular hoje, que eu tô vendendo um carro para você, top de linha completo. Vem chegando, vem chegando. Fielder. Uma Fielder 2007, ela é impecável também, ela é o único dono desse carro. Esse legal. Carro de R$32.990 é o carro família. Tá completona. Ela é completona, automática, banco de couro, por R$27.990. Ah, então não é 32, meu amigo. 32 de o pessoal tá... R$32.990 por R$27.990. Vamos financiar? R$619 com uma pequena entrada. Ótimo! E são 48 parcelas, com certeza. Isso que é importante. Ó, detalhe, procura estrada eu tenho, procura montana eu tenho. Prisma, só que no pátio eu tenho 4. Ótimo! Vamos lá, ó. Procura Saveiro, cabine estendida, a gente tem. Vamos pra bola branca, bola branca, ó. Olá, olá. Não quer o preto, tem o prata. Isso mesmo. O que é importante você conferir? Que o pátio aqui tem muitas opções. Então, com de repente, certeza. Aquele que você quer, você vai conseguir uma boa negociação, sim. Com certeza. Eco Sport tem bola branca? Tem bola branca e tá muito barata. Ela é uma 2005. Ela tem ar-condicionado, ela tem vidro elétrico, trava elétrica, airbag do motorista por R$21.990. Pera, para tudo. Quanto é essa Eco Sport? R$21.990. Ela não é... Ela é 1.6, tá? Maravilha! Que é preço de Eco Sport 1.0. É verdade. Esse ano tem 1.0. Ela é completa, por R$21.990. Vamos financiar? R$559 com uma pequena entrada. Maravilha! Agora, para tudo. De repente, a pessoa quer vender o carro. E aí, você facilita? Vem pra cá que eu compro o seu carro e pago ele à vista. Entendeu o recado? Tem mais bola Detalhe, branca. Tem bola branca, mas eu quero só dar um recadinho. Opa, vamos lá. Liga pra loja, aprova a sua ficha por telefone, eu vou te buscar na porta da sua casa. Conforto e comodidade na hora da compra. Maravilha! Olha esse Honda Civic 2005, impecável esse carro, ele tem tudo
que um carro pode ter airbag, ele tem ar-condicionado, direção hidráulica, roda de liga leve a preço de Celta, tá? Manda! R$21.990. O preço dele no mercado é R$25.000, o meu é R$21.990. Vamos financiar? 48 parcelas de R$559. Eu sei que você tem muito mais oferta por aqui, mas pra com quem certeza. Já quer ligar, vamos passar o telefone? É o 19-3296-2132, o nosso site é formulaauto.com.br. Certo. E ainda tem um endereço para quem não conhece a loja. Rua Domício Pacheco Silva, número 565. É muito fácil acesso. Jardim Campos Elíseos. Não sabe chegar? Pega o telefone. Isso liga, mesmo. Fala assim, André, eu não sei chegar na sua loja. Falo para você, eu vou te buscar na sua casa. É meu compromisso com você, cliente, telespectador do portal. Maravilha. E Bola Branca, viu? Bola Branca é ofertaça para você. Desconto. Desconto no ato. Fórmula Veículos. Vem, aproveite. Vem. Você não está cuidando totalmente do seu carro, apenas cuidando do exterior. Cuide do interior também com Armorall Protection Wipes para rejuvenescer o painel e proteger de rachaduras, desbotamento e envelhecimento precoce. Loja de Campinas, mas temos que lembrar que tem loja em Hortolândia também. Tem Hortolândia, a loja de Hortolândia fica em frente à Magnete Marelli. Pra você que é ali de Hortolândia, Sumaré, Nova Odessa, passa na loja, você vê a qualidade que tem, vem tomar um café com a gente e conhecer nossos carros, conhecer nossos vendedores, estão prontos para te atender. Lógico. Nós temos 18 anos de mercado, vendemos zero, seminovo, de todas as marcas, todos os modelos. No zero eu consigo fazer um negócio excelente para você, porque eu pago melhor do que a concessionária no seu seminovo. Entendeu o recado, né? Então venha fazer um bom negócio, lembrando que tem ofertas boas nas duas lojas, de Campinas e Hortolândia. Vou falar em oferta, vamos começar, né? Vamos começar com esse Corsa Max 2007, 1.8 Flex. Esse carro é maravilhoso, tem 38 mil km. Quilometragem muito boa. R$23.990, o cliente vai dar uma entrada, vai pagar 48 parcelas de R$579. A parcelinha também ficou legal. Aí é o seguinte, você falou assim, nossa, eu quero conferir esse carro de pertinho, tá com baixa quilometragem, tá com preço bom. Já liga pra cá, já faz o seu cadastro por telefone, não é não? 3227-9907. Ou entra no site neriveículos.com.br. Vamos falar dessa Saveiro Cross 2012. Olha que carro impecável, maravilhosa, é baixa quilometragem, não tem detalhe esse carro. Maravilha. De R$41.990, eu vou fazer R$39.990. Quer financiar? Vem pra cá que a gente tem taxas especiais. Nós temos parceria com as melhores financeiras há 18 anos. É isso mesmo. Uma loja que está há 18 anos no mercado, gente. Isso te passa segurança na hora de comprar o seu carro, né? Mas lógico, você quer oferta, você quer preço bom, vem chegando com a gente. Com certeza. Olha esse Prisma 2009, 1.4 Flex. Esse carro é completo, estado de zero também. O carro certo. Não tem detalhe. Uhum. Vai pagar nesse carro R$23.990. Quer dar uma entradinha? Vai financiar em 48 parcelas de R$579. Maravilha. Lembrando, a pessoa pode dar como entrada o veículo seminovo dela. Pode trazer seu carro, vamos pagar bem no seu carro. Com certeza aqui nós garantimos o melhor negócio. Ótimo. E para quem quer deixar em consignação, pode deixar aqui? Neri Veículos tem 18 anos de tradição, tem duas lojas, sede própria, seguro nas duas lojas. Ou seja, você trouxe seu carro, pode ficar sossegado. Aqui o carro vai ficar segurado. Vendeu o carro, melhor avaliação, dinheiro na sua conta no mesmo dia. Opa, maravilha, falou tudo. Agora vem chegando, nós vamos falar de mais uma ofertaça. Esse Gol aqui, Neri? Vamos falar desse Gol G5 2013. Uhum. Carro maravilhoso, tem vidros e travas elétricas, limpador de embaçador traseiro. Branco. Branco, lindo, cor da moda, né? R$24.990 ou entrada, 48 parcelas de R$629. Excelente. Agora, você falou assim, eu quero negociar, eu quero fazer uma proposta, vem aqui pra loja tomar um cafezinho com o pessoal, que o atendimento aqui é de primeiríssima, você faz questão do bom atendimento. Com certeza, o atendimento aqui é item de série. Vem tomar um café com a gente, eu vou garantir o melhor negócio pra você. Entendeu o recado, né? Vamos de estrada agora. Vou falar dessa estrada, esse aqui é um carro bom pra trabalhar, uma Trek em 2010. O carro tá muito bonito, vamos fazer nesse carro R$24.990. Certo. O cliente quer dar uma entrada nesse carro, vai pagar 48 parcelas de R$569. Ótimo, de repente você quer dar uma entrada maior, a parcelinha fica menor. Agora, se eu quiser financiar sem entrada, alguns veículos aqui do Pátio dá pra fazer? Tem alguns carros que a gente consegue financiar sem entrada aqui, porque é um carro que tem uma avaliação boa, então a gente consegue simular uma entrada e fazer sem entrada também pra você. Ou seja, você fecha negócio aqui na loja. Agora, vamos lá, vamos ressaltar o site, porque daí a pessoa consegue conferir todo o estoque que você tem, né? Com certeza. Entra no site que é neriveículos.com.br
www.ceutaautoshop.com.br. Maravilha. Tem mais oferta pra gente? Tem. Vamos falar de um Celta. O Celta primeiro? Falar de um Celta. Vamos falar de um Celta 1.4. Esse carro é 2004, 1.4. Carro muito novo. Certo. Só 14.990 ou entrada 48 parcelas de 4.59. Pera, quanto que você vai fazer nele à vista? Que tá bom demais o preço. 14.990. O carrinho 1.4 que é difícil achar no mercado. Exatamente. O carrinho é impecável, né? É impecável mesmo. Agora sim, vamos pro Palio? Palio, você quer comprar um carro barato, com qualidade? Tem um Palinho 96, 1.5. Carrinho maravilhoso. Tá marcado 8.990, vou fazer. É isso mesmo. Vou fazer 7.990. Tá brincando, já tirou R$1.000? É muito barato, é quase preço de custo esse carro. Exatamente. E dá pra financiar esse? Financiar 36 vezes, ó, vai dar uma entradinha, R$1.000. 36 parcelas de 4.49. Entendeu? Que a entrada é pequenininha, só R$1.000, certo? E a parcelinha fica legal, não pesa no seu orçamento. Você está conferindo muitas ofertas, eles têm muito mais para você, inclusive na loja de Hortolândia, certo? Na loja de Hortolândia tem. Tem uns 30 carros de primeira qualidade lá. Pode passar lá, tomar um café para você conhecer aqueles carros. Comprou também, que você está assistindo? Comprou com a gente? Vai ganhar a transferência. Vou dar transferência para você. Chegou e falou, ó, eu assisti no portal Auto Shop. Ganhou a transferência. Sério? Sério. Essa semana é o momento, aproveita. Vamos lá, para quem ainda não anotou o telefone, vamos passar de novo? Telefone de Campinas, 3227-9907. Telefone de Hortolândia, 3833-2463. Para você que não conhece a loja de Hortolândia, fica na Avenida Principal, em frente à Magrante Marelli. Aqui em Campinas, é a Avenida Senador Antônio Lacerda Franco, número 52, Jardim do Lago. Parabéns, um show de bola as ofertas dessa semana. Vai vender com certeza, aproveita. Quer trocar de carro e não sabe aonde procurar? Clicar seminovos.com.br. Veja só, linha Essence 1.8 e-torque, de 42.000 por R$39.000. Corsa Classic LS 1.0 2013, de 29.990 por 27.490. Vectra Elegance 2.0 Flex Power 2011, de 41.990 por 38.990. Voyage 1.6 2012, de 32.590 por 29.990. Gol G5 2013, de 28.490 por 26.490. O seu próximo carro está aqui. clicarseminovos.com.br. Veículos. Seguinte, todo mundo tá reconhecendo você na TV, é Nossa, isso? Tô gostando da repercussão. Graças a Deus, tava tendo bastante retorno. Que bom! É, agradeço muito o meu tempo de Bosch, né? O seu apelido bacana conquistei lá e tô pegando e o pessoal tá me conhecendo, vem aqui brincar e eu tô adorando. Com tá sendo muito pode produtivo. Pode chamar de bacana, pode chamar de William, pode chamar de Cezinha. Pode, pode. É ele. É o próprio aqui. Venha negociar, porque é o seguinte, na verdade é um mês de inauguração. Mês de inauguração, tá fazendo ofertas loja. Especiais, né? Exatamente, então uma oferta assim, imbatíveis no mercado. É mês de inauguração mesmo. A gente tá falando assim, pátio vazio, bote pra fora, casa limpa, casa limpa. É mais ou menos mesmo, isso. É isso mesmo. Então vamos começar aqui com vamos, Sandero pra vender. Agora. É um Sandero. E esse eu gostaria de frisar. É da minha nora. Opa! Esse carro é então da minha conhece. Nora. Conheço o pedigree desde zerinho, zerinho, zerinho. É única dona, não preciso nem falar, né? É um Sandero 1.6 Flex. Certo. Única dona, né? Da minha nora. Sandero, vamos lá. É um preto Onix. Ele é completo, completo, completo. Com 46 mil quilômetros somente. Baixa quilometragem. Baixa hein? Quilometragem. E essa semana, e eu preciso ajudar a minha nora. Ela quer vender? De 23, nós vamos fazer pro Auto Shopping 21.990. 21.990 nesse carro? Nesse é um carro achado. Top. Completíssimo. Oh. Fox também. Esse também é um carro de procedência, de família. Uhum. É muito conhecido, é amigo da casa, vamos falar assim, né? Tá vendo? É um gente? Focus 2011. Na cor prata, completo. Ele certo. É aquele pacote trendy, uhum. Farol máscara negra. Ele é impecável também, único dono, como maravilha. O Sandero lá. Maravilha. Ele é 1.6 com baixíssima quilometragem. Ótimo. Também, pro canal Auto Shopping, de 33, essa semana aqui, e mês de inauguração, nós vamos fazer por 31.490. Gente, não é à toa que ele tá vendendo muito, ele falou que o final de semana foi excelente. Excelente, excelente. Quem entra aqui, fecha negócio. Por isso, excelente. Venha conhecer essa loja se você ainda não conhece, hein? Vamos lá? Vem com a gente. Lembrando que você pode acessar o site luzioveiculos.com.br. Tá aí mais uma ofertaça pra você, vamos lá? E é um carro agora bem família, muito família. É uma espaçoso. Toyota Fielder. Ela é 2006. Certo. Completa, automática, com couro.
Ótimo, cor bonita, hein? Muito bonito. É cor de comemoração. É cor de champanhe, né? Certo, é cor da comemoração. Certo. Então, essa semana também, essa Fielder, é uma pequenininha acima, entrada e parcelinhas de R$ 699. Você vai andar numa Fielder Corolla. Ótimo. Lembrando que parte do pagamento, sim, pode ser o seu carro seminovo. Sim, aceitamos carro, sua moto também. Tentando fazer a melhor avaliação do mercado. Ótimo. Que então, é utilitário, okay? Que tem aqui também, né? Temos também essa Saveiro, na cor branca. Ótimo. É uma Saveiro completíssima, 2011. Certo. Isso é para trabalhar, para você ir para a praia, carregar cadeira de praia, fazer uma viagem, fazer uma reforma em casa. É um carro excelente aqui. Ótimo. Ela é na cor branca, né? É um seminovo, baixa quilometragem. Ótimo. Também essa semana e esse mês de inauguração, de R$ 28.990. Por R$ 25.990, você vai sair com uma Saveiro seminova 2011, 1.6, completíssima. Tá bacana. Tá bacana. Tá bacana. Tá bacana. Essa é a frase dessa loja. E aproveite esse mês de inauguração, hein, gente? Exatamente. Não queremos perder negócio, hein? E não vai perder, eles vão realmente limpar esse pátio. Vamos renovar esse pátio, sim, se Deus quiser. Com certeza, porque o que acontece? Você vem pra cá e ele ainda aceita a sua negociação, tá? Vamos de mais oferta, então? Vamos mais uma aqui. Olha outro filezinho aqui. É um Gol geração 5. Ótimo. É, ele é 1000, para-choque na cor limpador desembaçador. Esta semana, esse mês de inauguração também, a vistinha, R$ 20.990. Opa, legal. É um Gol 2009. Certo. Ou também podemos fazer sem entrada nenhuma, zero de entrada. Maravilha. E parcelinhas de R$ 699. Vem você sai negociar. Num Gol prata quatro portas flex. Ótimo. Importante é vir para a loja negociar. O atendimento é realmente nota 10. O pessoal nota elogia 10. Muito mesmo, né? A gente tenta ser bacana, né? Vamos tentar ser bacana. Um pouquinho mais. Com certeza. É muito bacana. Venha para cá, fazer a sua proposta. Venha tomar um cafezinho com o pessoal. Venha com a gente. De repente, você já quer levar essa Doblô aqui, um achado, hein? Ah, Doblô. Também, olha aí. Que carro família. É uma Doblô Adventure 2009. Linda. Muito nova, conservada mesmo. Família, família mesmo. Certo. Vamos lá, pode mandar nela, eu quero preço bom. Preço bom. Uma pequena entrada e parcelinhas de R$ 799. Ela é 2009. 2009, Adventure completa. Completaça, taça, gente. Na cor branca, a bola da vez. Tá certo. Pra quem quer anotar o telefone aqui da loja. Nosso telefone é 2512, eu costumo dizer 1000 ao contrário, 2512-0001. 25. Vem com a gente. Venha. 0001. Mas antes tem um endereço, vamos passar o endereço. Ah, o endereço é Rua Domício Pacheco e Silva, 1380. Próximo ao Covabra Habibs. A loja tá bonita, eles capricharam. Aliás, a fachada de vocês tá muito. Não tem como errar. Venha. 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 Esse é o campeão Tony Stewart. Quando Tony sai para dirigir, as coisas podem ficar um pouco sujas. Esse é o novo Armorall Extreme Shield Wax. Ele protege seu carro e repele sujeira, diferente de qualquer outra cera, desfazendo o que a vida faz para o seu carro. Isso é Armorall. E agora sim, o show de ofertas não para. Toyota 2007, mecânico, entrada parcelinhas de R$ 599. Giramos o lado, cameraman. Palio 2008, 1.4 flex, ar direção, vidro de travas, kit atrativo. Entrada parcelinhas de R$ 699. Já mostra o CrossFox cinza lá na rampa, cameraman. Completinho, entrada parcelinhas de R$ 699. Vem nessa estrada 2012. É 2012 com ar condicionado. Vai trabalhar, vai no conforto. Entrada parcelinhas de R$ 699. Corsa 2009 Max. Entrada parcelinhas de R$ 599. Cameraman, dá uma olhada. Gol 2009. Ideia 2008 completa. Picasso 04. Essa Picasso aí, cameraman. Entrada parcelinhas de R$ 499. Fala o preço à vista. É uma Picasso 2004. 21, 22. Vamos mandar um preço à vista essa Picasso aí. R$ 17.990, cameraman. Completinha, mais bancos em couro. Vamos lá, cameraman. Continuando o show, lado de cá. Polo, 1.6. Maravilhoso o carrinho. É chupetinha. Coisa linda. Direção, vidros e travas, ar, direção. 1.6, 2005, flex.
de 23.990 por 21.990. Entrada parcelinhas de 599. Opa, corcinha 2012. Completinho. Entrada parcelinhas de 699. Olha que Cliozinho excêntrico, cameraman. Dá uma olhadinha. Que coisinha bonita. Aí, tetinho preto. É? Ai, que bonitinho. Sei lá, meu amigo. Vem aqui, manda oferta no trem. Leva o trem embora. É que nem o mineiro fala, é coisa boa, uai. É o trem bom, uai. Vem aqui, dá uma entradinha, vai dar 299 de parcela. Meu amigo, não vamos perder negócio, não. Qual que é o carro? Qual que é a cor? Qual que é a parcela que se adequa? Vem cá, vamos fazer conta. Siena 2010, cameraman. Maravilhoso. Entrada parcelinhas. Celebration, de 599. Mostra a Peugeot Partner, mais uma. Tem 10 unidades no pátio. Baixei porque vai ter que vender. Tô com a língua azul. Aí. Direção, kit GNV 2008 Flex, pneuzada bala, de 19.900, segura aí, por 14.900, nada de entrada, 48 parcelas de 459, vai pagar só a TCzinha, abertura de crédito por fora, tá? 459, aí tá enchendo o saco da veinha, né? Fica lá, a veinha vai passar na cozinha, tá ele com a porta da geladeira aberta, pô. Empurra ele, pô. Tá no sofá com aquele pijama que nem o Faustão, de bolinha vermelha. Pelo amor de Deus. Vai fazer jardim, vai carregar pão. Pô, pelo amor de Deus. Vai pagar 15 mil reais por dia. Meu irmão, tá de malandragem, tá de sacanagem. Não tá ruim, não. É ter vontade. Vamos lá. Corsa Sedan 2008, entrada parcelinhas de 599. Olha outra picação aqui, cameraman. Só que esse aqui tem câmbio automático, mais bancos em couro. Gosta de um carro automático? Entrada parcelinhas de 699. Cameraman, é carro que não acaba mais. É carro, é, parece mato. Já viu pé de cana quando você olha o canaviar assim? Ó? Qual é carro? Qual é a cor? Que nem fala o caipira. Qual é a parcela que se adequa ao seu bolso? Ê, Vila Real Veículos. São mais de 20 anos de mercado. São mais de 300 oportunidades. Não aguenta? Bebe leite. Eu não quero saber quem morreu. Quero é mais chorar. E vem chorar na Vila Real Veículos. Esperando por você. Vem. Quem quer um seminovo de qualidade, levanta a mão. Opa, eu quero, Bottini. Quem quer um seminovo de qualidade, levanta o dedão. Dedão, Bottini. Então, clique aqui, ó. Navega em clicarseminovos.com.br. Você vai encontrar vários carros, muitos modelos, uma grande variedade, todas as marcas. As melhores lojas de Campinas e região estão por aqui. E tem muita foto boa, Bottini. Claro, só fotos em alta definição, contato, tudo que você quiser para fazer o melhor negócio em clicarseminovos.com.br. Veículos está fazendo um mega feirão. Quais são as grandes vantagens deste feirão? Katia, temos os melhores preços à vista. Só uma empresa que está há 23 anos no mercado fazendo esse mega feirão pode oferecer para você que está assistindo agora as menores taxas. Taxa a partir de 0,99. Ótimo. E eu tenho certeza, se você quiser dar seu carro na troca, você vai ter a melhor valorização do mercado. Certo. E para esse mega feirão, tanto zero quilômetro quanto seminovos. Zero quilômetro ou seminovos. Zero quilômetro a pronta entrega de qualquer marca, modelo nacional ou importado. Maravilha. Vamos começar, vamos dar um gostinho do que vai ter nesse mega feirão? Vamos começar com esse lindo Gol Trend. Ele é 2008 Flex, único dono. Ótimo. Ó, vou frisar, ele é 2008, gente. Ele tem apenas 35 mil quilômetros rodados. Que show! Baixa quilometragem, veículo periciado, com garantia procedência. Você vai dar uma pequena entrada e vai pagar 48 parcelas de apenas R$ 427 mensais. Isso é que é mega feirão, você já entendeu como é que vai ser, né? Então já vem, aproveita, venha sair de carro novo. O que mais que você preparou? Agora a gente vai falar desse lindo Corsa Hatch Joy. Certo. 2006. Ele tem trava elétrica, limpador e desmaçador traseiro de R$ 17.990. Olha o descontão. Ele vai sair por apenas R$ 14.990. Você tá brincando. É isso mesmo, gente. É R$ 3.000 de bônus. Se você vai financiar, então tá bom. Você vai dar uma pequena entrada e vai pagar 48 parcelas de apenas R$ 369 mensais. Gente, a parcelinha é pequenininha mesmo. Essa entrada pode ser facilitada? Com certeza. Pode vir pra cá, a gente vai negociar. Quer fazer no cartão de crédito, quer parcelar? Aqui dá negócio. Mega feirão, gente. Vamos lá. O que mais que você vai ter? Agora a gente vai falar agora desse lindo
Peugeot 307 Presence. Ele é 1.6 2010 Flex, completo, ar, direção, vidro, trava. A cor dele tá impecável, bonito, um carro bonito, um carro que tem, tá com um destaque maravilhoso. Exatamente. Vai financiar, você vai dar uma entrada e vai pagar 48 parcelas de R$659 mensais. E como já foi falado aqui, o seu seminovo pode ser parte de pagamento. Financiado ou não financiado, você pode trazer ele pra cá. Nós vamos quitar o seu financiamento se ele tiver financiado, vamos te dever toda a diferença. Quer comprar sem entrada? Pode vir pra cá que eu garanto que dá negócio. Opa, então sem entrada também dá pra fazer. Vamos girar, é isso, Zé? Vamos girar pra mostrar um pouquinho do estoque. Lembrando que você confere mais também, emidio.com.br. Pode acessar. O que mais que você preparou, Rodrigão? A gente vai falar agora desse lindo New Fit LX 1.4. Ele é 2010 Flex completo, ar, direção, vidro, trava, roda de liga leve. Tá em destaque, som original de fábrica. De R$38.990, ele vai sair por R$37.990. Opa! Vai financiar, você vai dar uma entrada e vai pagar 48 parcelas de R$839 mensais. É carrão, né? Carrão, é carro econômico, seguro, barato. E roda. E você pode andar à vontade, gente. É um carro que não quebra. Tá aí pra você. Vamos dar mais um giro aqui, quero mais oferta. Agora a gente vai falar dessa linda Eco Sport que tá chegando pra vocês. Ela é XL 1.6 Flex 2006, ela tem direção ar-condicionado, limpador e esmaçador traseiro, de R$24.990, tem bônus também. Opa! Vai sair por R$23.990. Você vai financiar, você vai dar uma entrada e vai pagar 48 parcelas de apenas R$589 mensais. É bom demais! Já quer ligar pra cá, já aprova o seu cadastro, né? 3727-3300. Liga agora, é fácil assim. Tem mais oferta? Preparou mais? Com certeza! Aqui o que mais tem é oferta, é poder fazer você que está assistindo agora feliz da vida. Vamos lá. Vamos falar desse lindo Agile LT 1.4 2011 Flex com direção hidráulica, trava elétrica. Ele é o único dono. Ótimo. Tem apenas 40 mil quilômetros rodado. Você vai dar uma entrada e vai pagar 48 parcelas de R$643 mensais. O carro tá bonitão, é pra chamar de novo, hein? Conservadíssimo. Super conservado, tá novíssimo, novíssimo. Mais de 300 ofertas. Sim, mega feirão. Aproveite condições especialíssimas. Inclusive, se você quiser zero quilômetro, eu sei que tem mais um aqui no seu papel. Com certeza. Pra encerrar, a gente vai sair com esse lindo Peugeot 207. Ele é o XR 1.4 2009 Flex completo. Ar, direção, vidro e trava. Entrada 48 parcela de R$539 mensais. Lembrando, se falar que assistiu o programa. Opa, olha, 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 para tudo. Além de todos esses benefícios, essas taxas de desconto, se falar que você assistiu o programa no ato da negociação, se você for do estado de São Paulo, você ganha tanque cheio na faixa. Que maravilha. Se você for de fora, tá vindo pra cá, mais que justo, você vai ganhar documentação completa. Entendeu? Vale só pro mega feirão. Então aproveita, antes de vir pra cá, já aprova o seu cadastro por telefone. 3727-3300. Onde, mega feirão? Avenida das Amoreiras, 3453. Corre, Grupo Emídio Veículos, aproveita. Meu time de pit stop faz muitas coisas, dentro e fora das pistas. Quando o assunto é meu carro, eu cuido dele eu mesmo, porque eu sei que farei bem feito. E a Armor All ajuda meu carro a ficar mais bonito por mais tempo. Armor All, cuidado para o seu carro. Com a sensação bem diferente de estar numa cabine como essa de caminhão, né? Sem dúvida, você fica mais imponente, é, né? Olha só que agora, delícia. Gente, presta atenção. Nós vamos falar agora daqui pra frente do JAC T140. Tá? Caminhão até 3.500 quilos, uhum. Na tela total, uhum. Total, para você carregar. Uhum. Caminhão autorizado pela nova lei agora em relação a São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, Minas, desculpa. De você traficar no centro de cidade para fazer o transporte. Legal. Então, realmente é um caminhão de extrema necessidade das indústrias, uhum. Do comércio, enfim, todos do pessoal que realmente precisa utilizar. O custo-benefício compensa, né? Não, e o custo-benefício desse caminhão é maravilhoso, hein, gente? Maravilhoso. Só para vocês terem uma ideia, esse caminhão sai a partir, viu, Gerson? Não é o preço, hein? A partir de R$64.990. Mas aonde? Aqui na Bianco Multimarcas. Pode ir em qualquer lugar que esse preço que eu estou fazendo no caminhão, ninguém vai fazer. Só tem duas pessoas que fazem. O fabricante, que é a Jaque, e eu, que sou o revendedor da Jaque. Agora me segura, hein? Então presta atenção. Esse caminhão, olha, vou mostrar o caminhão aqui. É lindo, maravilhoso. Gente, caiu tudo aqui, ó. Ó,
Primeiro, dentro da sua categoria, de 3.500 kg, que nenhum carrega isso aí. A frente, suspensão dianteira, é feixe de mola, tá? Ele não é aquela mola espiral. Qual é a diferença? Quando você tem um feixe de mola, que nem isso aqui, você caminhão de carga, você consegue carregar mais peso. Quando é mola espiral, você tem um balanço, o carro se torna um pouquinho mais confortável, uhum, evidentemente, porque a mola é espiral, mas em compensação começa a estragar pivô, bandeja, etc, etc. Vocês sabem disso, vocês que têm caminhão, que sabem qual é o funcionamento, tá? Detalhe, todo mundo fala assim, poxa, mas é da Jaque, ou caminhão chinês, é isso. Gente, dá uma olhada, dá uma olhada, ele, olha, dá uma olhada nos detalhes desse caminhão, né, em termos da construção do caminhão. Primeiro lugar, o motor do caminhão é Comis. É um dos melhores motores que existe no mundo, é Comis. Sistema de câmbio, caixa de câmbio aqui diferencial, ZF. Não preciso falar mais nada, porque quem entende caminhão sabe que são as duas melhores. Primeiro, o motor maravilhoso, câmbio magnífico, aro 16 com 17 lonas. Vem comigo, pode ligar 3289-0444, tem uma equipe especializada, tá indo até a sua empresa. Quer test drive? Eu tenho test drive, tá? Vamos agendar e fazer o test drive na sua empresa. Vocês vão adorar esse caminhão. A partir de R$64.990, financiamento a longo prazo, enfim, aceitamos troca. Aceitamos tudo, tá? Só não me traga a sogra como parte de entrada que eu não pego, tá bom? É, aí vai. Piniquito, papagaio, pode trazer ração, milho, pipoca, pode trazer tudo isso aí que eu pego como parte de entrada. Legal. Gente, ligo, venham conhecer o caminhão. Venham fazer um test drive nesse caminhão. Vocês vão se surpreender. Vocês vão se surpreender realmente. Então, só dando uma pincelada que eu estava falando no mês de julho de 2014, inaugura a fábrica da Jaque no Brasil. Esse caminhão, ele vai ser 100% produzido no Brasil, a partir de julho. Essa unidade, ou as unidades que eu tenho a pronta entrega, realmente são da China. Mas os caminhões, dentro desse perfil, desse padrão, a partir do mês de julho será fabricado no Brasil, na Bahia. Legal. Então, diferente, é uma marca que vem com tudo, né, com credibilidade, trazendo itens que outras marcas não trazem para você. Aonde você vai fazer a revisão do caminhão? Aonde? Você vai fazer em qualquer lugar do Brasil que tem concessionária Jaque. Por exemplo, você está onde? Rio de Janeiro? Tem Jaque. Não tem? Tem. Você tem Porto Alegre? Tem Jaque, não tem? Tem. Santa Catarina? Bahia? Goiânia? Campinas? Campinas. Em qualquer lugar, meu amigo, tem Jaque. Tá? Então, não tem problema. Pós-venda você vai ter, garantia de peça, preço fechado de revisão. Outra coisa, entre em contato conosco, 3289-0444, venha fazer um test drive. Se você não puder vir aqui na empresa, nós mandamos uma equipe especializada, a sua empresa, para fazer um test drive. Tá bom? Então, a partir de agora, para sempre, legal. Nós todo final, toda semana, estaremos falando da Jaque Motos. Tá? Então, Jaque Bianco Multimarcas, vem para cá que aqui tem qualidade e preço. Vem embora.